back here, all right? Fala galera, beleza? Aqui quem fala com vocês, Serafim Games, trazendo o jogo Monster Hunter World. Muita gente conhece, porém poucos aí... Aliás, tem muita gente ainda que não conhece. Essa aqui é a missão da Artemis, né? Do filme do Monster Hunter, caso você ainda não assistiu. Lançou aí esse ano. Beleza? Esse aqui é o Diablos Negro. A Diablos, né? Eu vou mostrar pra vocês aqui um pouco da jogabilidade, já mostrando aqui a luta com ela, né? Essa personagem aí que eu tô jogando é Artemis, como eu já disse. No filme é a atriz Mila Jovovich, né? Que é a mesma do... que faz Alice no... Resident Evil. E alguns outros filmes, né? Tem também... E mostrando aqui pra vocês um pouco aí, muita gente não conhece, eu tinha conversado aqui com alguns amigos e eles ainda não conhecem Monster Hunter World. Beleza? Esse aqui é o Monster Hunter World. É muito top. Mostrando aqui pra vocês aí que tá jogando aí no Play 4, galera. São jogos que ainda valem a pena você ter. Esse jogo aqui eu tô por volta de 150 horas e ainda não finalizei o jogo pra você ter. Dei ideia de quão grande esse jogo é. Ele não é imenso em mapa, ele não é imenso muito na história, mas porém tem muita coisa para fazer. E não é, como se diz, ele não é cansativo. Pelo contrário, quanto mais você joga, mais você quer jogar. Eu estou no nível 57, se não me engano. Tem gente aí no nível 999, então imagino tanto de tempo que a pessoa deve ter jogado. Tanto que eu tenho até um amigo Fire, né? Fire Richard. O Fire, ele jogava esse jogo, eu falava pra ele, eu ficava pensando, falei, rapaz, como que consegue jogar esse jogo, mano? Deve ser muito cansativo, muito a mesma coisa, sei lá. Até eu pegar, praticamente cuspi pra cima e caiu na cara. Aí, ó, o jogo que vale muito a pena, galera. Eu não sei se no lançamento dele como que foi, mas eu conheci ele achando que era só ele Monster Hunter e tal. Ultimamente nós temos aí o Monster Hunter que lançou, foi o Monster Hunter Rise, né, que foi lançado pro Switch e mais pra frente pro PC, não falaram nada sobre os consoles, né. Esse aqui foi um dos únicos aí que saiu, acho que é o único que saiu pra geração PlayStation, não sei, não tenho certeza. Porém, eu conheci a franquia através desse. Tem outros aí para PSP e outros e outras plataformas, porém esse aqui foi o primeiro que eu conheci. E tô gostando, galera. Tô jogando bastante aí, tipo mesclando, né? Não tentando terminar logo, tentando jogar pouco as missões, fazendo mais as coisas para pegar armadura. Eu já mostrei um vídeo aí que tem uma armadura aí que você pega a roupa do Witcher, né? Do Geralt of Rivia. Tem a roupa da... Ó, pra você ter ideia, quais roupas que tem nesse jogo. Das que eu conheço. Aloy. Tem da Sakura. Tem do Ryu. Tem do Dante, né? Do Devil May Cry. Tem do Geralt. E tem da Ciri também, do... The Witcher. Porém eu não peguei todas. Tem essa da Artemis também, né? Só que ela não vem completa assim. Essa aí realmente é feita na personagem, na atriz Mila Jovovich. Porém o que você ganha é somente o penteado e a armadura, né? Esse aqui, como eu já disse, que está lutando é o Diablos. Ele aparece no filme. Se você ainda não assistiu o filme, eu assisti, galera. Assisti. Eu não achei muito ruim não, eu gostei na verdade. Só achei que ele ficou talvez um pouco curto pelo tamanho da franquia que seja. Mas ficou bom, na minha opinião, galera. Lá vem ele aqui, ó. Eu tô mostrando mais ou menos aqui o que seria, mas porém esse é um dos monstros que aparece. Se você não conhece a franquia, opa, aqui ó. Aí você morre, né? Eu tenho acho que 3 vidas nesse monstro, claro, né? E bora lá de novo.
Aqui você, quando você morre, você volta para uma espécie de acampamento. Aqui você afia sua arma, né? Essa parte da cantina, só que nessa missão não está aberta. Galera, e essa aqui é a primeira parte da missão da Artemis. Se vocês querem que eu traga a próxima, vocês comentam aí, tá? Eu sei que não é todo mundo que conhece Monster Hunter, porém, se você não conhecia e começou a conhecer através daqui, deixa o seu comentário. Deixa o comentário aí o que que você já conhece sobre Monster Hunter. Fala pra mim. Beleza, voltando aqui ao jogo. Ó, esses vagalumes. É que para explicar tudo você teria que estar jogando. Mas mais ou menos é assim: você vai pegando as pegadas do monstro, vai juntando informações sobre o monstro. E esses vagalumes verdes aí, eles te mostram aonde o monstro tá, a localização. Porque o mapa ele não é tão pequeno, né? Então você tem que sair caçando ele. E é bastante vivo, galera. Ó, tá ele lá. Vocês podem ver que uma parte do chifre eu já arranquei. E ele ataca mesmo. Ataca até não querer mais. E às vezes eu erro, né? E galera, não tem só essas armas, tá? Tem muita, muita arma, muita armadura. Nós temos aí vários níveis não de dificuldade, né? Você não escolhe a dificuldade do jogo. Porém, tem a dificuldade que o próprio jogo te impõe, né? Que é o rank normal, aí vem outro rank, vem o rank mestre, que é mais avançado ainda. Olha, ele já tá babando, isso quer dizer que ele já tá enfraquecendo. Ó, você pode ver que ele já tá meio fraquejando, né? Também tem parte de captura, só que nessa missão aqui é só caçar ele mesmo. Digo, derrubar, né? Lembrando, galera, se você veio através desse vídeo, temos muitos outros vídeos aí, não somente de Monster Hunter, porém de vários outros, tá? Tanto easter eggs, dicas, missões, coisas que eu gosto, alguns vídeos mais pessoais aí de passeio, coisa assim. Aí você fica à vontade aí para se inscrever no canal. Deixa seu like se caso você estiver gostando do vídeo. E ative o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos também, né? Lembrando que eu também tenho as redes sociais. Aí na descrição você pode encontrar Serafim Games praticamente para quase tudo, né? No Instagram e no Twitter. O Instagram eu uso mais ou menos, o Twitter um pouco. Mas temos a página também no Facebook. Lembrando, se você tiver alguma dúvida, alguma pergunta para fazer, é só deixar no comentário. A gente vai respondendo aí. Deixa seu comentário que eu vou deixar o coraçãozinho do Serafim e a resposta aí para você. Olha, ele já tá fraquejando. Agora é só ataque. Aí, ó. Mais um pouquinho ele cai, mais um pouquinho ele cai. Mais um pouco, só mais um pouquinho. Você pode ver ali na parte esquerda, ali perto do mapa, que o batimento dele já tá bem fraco. Daqui a pouco ele cai. Lembrando, galera, que tem vários monstros nesse jogo. Aí, ó, derrubamos. Beleza? Se você gostou desse vídeo, eu vou deixar vocês aí com a finalização aí da missão. Temos a segunda parte da missão. Se você caso queira que eu traga a segunda parte, é só deixar no comentário, beleza? Forte abraço a todos, galera. Um ótimo domingo para você. Que Deus te abençoe sempre. E até a próxima. Valeu! Fica aí com o final do vídeo. Fui! Hey, where are you going? You're not leaving!